Olá! Estamos aqui de novo! Ei, que coisa boa! Tia Dulce, Oi! agora nós vamos ver a revisão de alguns Órgãos dos sentidos! Os dois primeiros que a gente viu. Vocês lembram? Será que vocês lembram aí? Espero que sim, viu, galera? Espero que vocês estejam estudando. Vamos lá? Dar uma olhadinha no primeiro Órgão é a visão. A visão serve para quê, tia Dulce? Serve para enxergar as coisas, ver tudo ao nosso redor, olhar a natureza, assistir televisão, fazer as tarefinhas. Para isso nós precisamos da nossa Visão. Isso. E nós também vimos O que mais? o outro órgão, Do sentido, que é a audição. E a audição serve para quê, tia Dulce? Para ouvir os sons. O som da natureza, O som de músicas, verdade, dos transportes, das buzinas, o verdade, som da nossa voz. com certeza. Mas, tia Dulce, nós trouxemos mais dois órgãos para os nossos alunos Foi conhecerem, sim. não é isso? Foi sim. Vocês sabem qual é agora? Quem será que vem? Quem será que vem? Meninos, usamos ele para sentir o cheiro. Já dei uma dica, tia Rosângela. Quem será? Eu estou dando outra dica. Podemos sentir cheiros bons, E cheiros. ruins, certo? Que é o nosso Olfato. olfato, o nosso nariz. Com o nosso olfato, podemos sentir cheiros bons, como perfume, a Sim. comida que a mamãe faz, Deliciosa. galera? Também podemos sentir cheirinhos ruins, né? Como quem tem? Chulé, certo? Esse daqui é o terceiro órgão do sentido, que é o nosso Olfato. olfato, Nosso nariz. nariz. E agora nós vamos para um outro órgão do sentido, que é quem, tia Rosângela? Tcharam. Quem sabe, hein? Eu sei. Vocês aí sabem? Eu sei, tia. Sim, é o nosso Paladar. paladar, a nossa língua. Com a nossa língua podemos sentir o gosto doce, Doce. o gosto amargo, Amargo. Olha sim. o gosto ácido, Ácido. salgado. Salgado. Certo, meninos? Com a língua nós podemos sentir esses gostos, certo? Doce, azedo, amargo. Peça para a mamãe em casa com vocês. Vocês vão sentir o cheiro, o gosto de uma coisa doce, de uma coisa salgada. Para o doce, vocês podem pegar um pouquinho de açúcar. Para o salgado, um pouquinho de sal, né, tia Rosângela? E para o doce, a gente coloca na pontinha da língua, que vocês vão sentir. Sim. E para o salgado, você coloca mais na frente, de ladinho assim, que você vai sentir o gosto do salgado. Certo, meninos? Ó, vamos fazer novamente a revisão dos órgãos do sentido. Primeiro, nós temos a nossa Visão. visão. A visão. Em segundo. Tudo. Em segundo, vem a nossa audição. Serve pra gente ouvir as coisas. Em terceiro, nós temos o nosso olfato, que é o nosso narizinho. E por último, nós temos o nosso paladar, a nossa linguinha, para sentir o gosto da comida, sentir o gosto doce, salgado e azedo. Certo, E o meninos? gosto dos remédios também, né, tia? Sim, não pode esquecer dele, né? Sim. Meninos, olha só, por hoje é só. Espero que vocês façam o que a tia pediu, tá bom? Para vocês sentirem o gosto diferente, sentir o cheiro, olhar as coisas, ouvir
tá bom? Para trabalharmos os nossos órgãos do sentido, né, tia Rosângela? Sim, sentir o cheiro da mamãe. É sim, né? é tão gostoso o cheirinho da nossa mãezinha, não é, Vinícius? Olha só, por hoje é só. Beijinhos, beijinhos e tchau, tchau.